está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Oremos. Ó Deus de bondade, que não cansais de abençoar nossos objetos religiosos, abençoai esta bandeira, símbolo e expressão de nossa fé cristã. Que ao olharmos para esta bandeira, sintamos também acolhidos pela vossa imensa misericórdia, protegidos pela força que vem do Senhor. Ó Deus de bondade, voltemos para a fogueira e vamos fazer a bênção do povo. Ó Deus de bondade, luz inextinguível, Criador de toda a luz, santificai este fogo e dai-nos um dia, após as trevas desta vida, possamos puros de coração chegar a vós, luz inextinguível, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Deus de bondade, abençoai este povo aqui reunido, que veio festejar São João Batista, padroeiro desta comunidade. Derrame sobre vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, a alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.